Aí, rapaziada, aqui na Moto Shop, tá eu e o Dani, que a gente tá comprando os adesivão aqui pra personalizar as motocas. O Dani vai lançar um rachador. Nossa, que fera, mano. Olha esse monstro aqui, Dani, também, que louco, velho. Vamos ver. O que? Vai por aqui do lado? Aí, rapaziada, o adesivão. Nossa, sujei minha calça branca. O adesivão aí, ó. Rachador, mano, ficou top, velho. Compra dois, dos dois lados. Bora. Ai, que louco, mano. Vixe, a mulher tá ligando. Algum mais, Dani? É só esses daqui. Red Bull, não, né? Ah, não, Red Bull é Suzuki. É. Acho que é só isso, só. Então, fechou? Fechou. Bora. Aí, rapaziada, acabei de dar um banhão nela. Já sequei. Produto lá, mangueira ali. Agora vamos tacar os adesivos. Simbora? Deu uma personalização ali embaixo, ali na saia. Ali também. Vamos ver, né? Tem bastante adesivo. Deixa eu pegar eles lá. Se liga, rapaziada. Olha aí. Nossa, esse aqui vai ficar fera, mano. Aqui na tampinha do óleo, ó. Nossa, que louco, mano. Esse vai ficar louco. Bridgestone. Não sei onde eu vou pôr, velho. Ih, rapaziada, o fundo não é branco, viu? Em volta é transparente. Senão eu não ia pôr, não. Esse aqui que brisa, ó. Hã? Nossa, moleque, achei. Mano, que brisa, que brisa, que brisa. Match March. É bem ser titazeiro, mas quem já não foi titazeiro, né? Todo mundo já foi. Iu. Nossa, mano, é variedades, variedades. Eu queria que o Dani estivesse aqui, velho, pra me ajudar. Viado, ó, esse aqui eu sei onde vai, moleque. Esse aqui vai aqui, ó. Nossa, vai ficar muito chave, mano. É isso, velho. Vou ir colando aqui e vou mostrando pra vocês. Aí, já instalei os frisinhos. Um brilhante na roda. Dá mó trabalho, hein, mano. Sobrou três em reserva. Vamos lá. Limpei as rodas. Tá brilhando. E é isso aí. Usei esse removedor aqui pra ajudar a limpar tudo. E o álcool 40%. Já era. Agora eu vou passar um silicone porque tomou chuva, velho. Tá tudo encardido de terra, ó. Os plásticos pretos. Mas é isso aí. Então é isso. Ó, vou mostrar pra vocês agora como que ficou. Já pus os frisos. Achei que ia brilhar mais, mano. Mas não brilhou tanto, não. Eu não sei de dia, né? Tem que ver de dia com o sol batendo. Mas é isso aí. Esses três adesivos aqui, eu tô pensando em tirar eles mais pra frente e colocar eles de assim também, sabe? Virado pra frente, igual os outros. Porque os outros estão tudo assim, sabe? Pra lá. E eles estão pra cima, tá ligado? Eu quero deixar todos assim, ó. Né? Tipo, seguindo o designer da moto. Designer, sei lá como que fala isso. Eu lancei um shark aqui embaixo. Ficou brilho só pra... Tipo, ficou escondido, mas é só pra ter um azul ali, tá ligado? Esse finis, não sei se eu vou tirar. Não sei se eu vou colocar outra coisa ali.
se liga no, na tampinha do óleo que brisa. Quero pôr aqueles que vem aqui também, ó. Tem uns adesivos que é igual esse aqui de resina. Eles ficam aqui também e aqui no, no negócio do, do, do tanque. É um conjunto, na verdade. Vem esse daqui, aí vem os bagulho aqui e mais aqui. Só que eu não vou achar pra comprar só aqui, né? Teria que trocar esse junto, então sei lá. Enfim. Bridgestone, esse monster aqui. Preciso pôr mais, rapaziada. Eu vou pôr mais. Vou pôr mais dois aqui pra fechar a saia inteira aí embaixo. Ver se eu acho um pequeno pra colocar ali também. É, na frente dela tem um do remap. Em breve vou postar vídeo testando o remap. Inclusive deu ruim, rapaziada. Vou ter que mandar lá a moto de novo lá em Marília lá pra reajustar, que o final dela ficou ruim, tá ligado? Enfim, é, em breve eu vou postar o vídeo. Esse cabo enrolado ficou louco, mano. Sem maldade, eu tô até pensando em comprar mais, colocar mais em outros lugares. Aqui não pus nada, só coloquei o match marcha ali, de escape. Ó o protetorzinho de tênis, só que, sei lá, só estética só o bagulho. Machuca o tênis de qualquer jeito. Aqui, ó, também igual do outro lado, esse monster, Bridgestone, outro monster, e tá faltando aqui, né? Que do outro lado tem um G-Scape. E é isso daí, mano. Os ninjas tá aí, eu pintei, né? Como vocês viram no outro vídeo. Suave da nave. E é isso aí, mano. É, finalizada. Tipo, eu vou personalizar mais ela, mas por enquanto é só isso daí só.